Tradicional evento de atletismo aqui na cidade de Patrocínio, a Corrida Nacional da Fogueira terá um novo ponto de chegada e de saída. Ao meu lado, o secretário interino de Esportes, o William Rogério, para detalhar nessas novidades que serão implantadas neste ano de 2024, já que a Praça Santa Luzia se encontra em obras. William, bom dia. Bom dia, Didi, todos que nos acompanham através das redes sociais da Módulo, né? Uma mudança que nós tivemos que fazer no percurso, né? Na chegada e na largada, que sai da Praça Santa Luzia e vem para a Praça da Matriz, devido às obras na Praça Santa Luzia. Com isso, aumenta-se um pouco, né, o trajeto da corrida, William? Na verdade, Didi, a distância permanecerá praticamente a mesma, né? Como eu informei antes, só vai ter essa mudança aí da largada e da chegada, devido às obras para melhoria no trânsito e revitalização da Praça Santa Luzia. Nós optamos por fazer a prova na Matriz mesmo. Expectativa de quantos participantes neste ano de 2024? Nós teremos uma reunião hoje, na parte da tarde, para definir. Provavelmente a corrida será limitada em 400 atletas. Você pode acompanhar a Corrida do Trabalhador, sem dúvida nenhuma, foi um sucesso, né? E a gente vai aumentar esse número de inscritos para 400 e pedir mais uma vez, assim que nós divulgarmos as inscrições, que o pessoal faça a sua inscrição para não deixar para a última hora. Então, muitos atletas ficaram sem inscrição na Corrida do Trabalhador e a gente espera não ter esse problema na Corrida da Fogueira. Então, é importante lembrar, é uma realização, uma organização em parceria com a Secretaria de Cultura, né, devido ao Arraiô. Então, é um evento grande na cidade, que a cada ano que se passa tem se tornado mais tradicional ainda. E importante também lembrar, Didi, que é uma corrida com nível internacional, né? Nós já estamos em tratativas aí com corredores africanos, vários corredores que estão entre os 10 no ranking nacional. Então, o ano passado nós tivemos aí uma corrida bem disputada e esse ano não vai ser diferente. O que será destinado em premiação para esse evento? Nós vamos estar fazendo a reunião, Didi, na parte da tarde hoje, no mais tardar e até o final dessa semana, nós vamos estar divulgando valor de inscrição, valores das premiações também. E, assim, como eu falei anteriormente, a gente espera que seja uma prova para ficar na história, não só de Patrocínio, mas também do Estado e do Brasil. Qual será a data do evento? No dia 22 de junho, na Praça da Matriz. Módulo FM, informação com credibilidade.